O presidente Jorge Carlos Fonseca está-se a despedir da presidência da República e a Brava, sua terra natal, foi a última ilha que visitou enquanto chefe de Estado. Ontem, Jorge Carlos Fonseca foi homenageado na Brava pelo seu percurso e pelo contributo dado à consolidação da democracia, garantia de estabilidade e dos direitos dos cidadãos e também por ser um filho de Dja Brava. Um reconhecimento pela magistratura de influência a favor da ilha e pelo contributo que tem dado à autarquia bravense desde a sua tomada de posse, passando pelas frequentes visitas à ilha ao longo dos seus 10 anos de mandato como o mais alto responsável da nação cabo-verdiana. É com toda a propriedade e justeza que afirmo que o Dr. Jorge Carlos Fonseca, enquanto Presidente da República de Cabo Verde, de 2011 a 2021, visitou a Brava mais vezes que o somatório de todas as visitas presidenciais que a ilha recebeu após 5 de julho de 1975. Senhor Presidente da República, as suas visitas à Brava e a sua magistratura de influência contribuiu para uma maior visibilidade da Brava. Perdi as contas das vezes que o Presidente da República, num telefonema, me perguntava pela Brava, pelas suas gentes, como estávamos por aqui. E para simbolizar esse reconhecimento, a edilidade local entregou simbolicamente ao presidente cessante as chaves da ilha para que ele possa sentir-se em casa e voltar quanto e sempre que quiser. De uma forma simbólica, hoje receberá as chaves desta ilha que para si sempre terá as portas abertas para, com carinho, podermos abraçar-lhe com o nosso afeto e morabeza, porque nos conquistou. O Presidente da República agradeceu o gesto e considera ser uma grande honra a homenagem da Câmara Municipal da Brava e do povo bravense. E ao ser aqui homenageado com palavras tão simpáticas, tão bonitas, do Sr. Presidente da Câmara, atribuindo a chave da ilha, eu estive ali a pensar, bom, eu mesmo como presidente vim a esta ilha muitas vezes. Vim muitas vezes a Brava até para as férias, não é? Em vários contextos. E não tinha chave, não é? Agora, com a chave, vão ter que maturar muito mais vezes aqui na ilha. Presidente da República Jorge Carlos Fonseca despede assim da Ilha Brava, não com um adeus, mas sim um até já, pois afinal recebeu a chave da ilha que lhe permite entrar a ilha quando e sempre que quiser. A partir de Furna, com imagens de Mário Tavares, Ernestina Lopes, TCB.